Agora que a gente já tem os requisitos levantados, uma estrutura básica para a gente programar em um ambiente lindo, configurado com todas as ferramentas de desenvolvimento, chegou a hora da gente programar, né? Afinal, a gente veio aqui para codar. <laughs> então, nesse vídeo, a gente vai começar a implementar a primeira escala. Então, pega seu shellzinho colorido e vamos lá. Olá pessoas, eu sou o Dunossauro e boas-vindas a mais um vídeo dessa série onde a gente tem desde a ideia, a concepção do pacote até a publicação dele no PyPI. Se você estiver acompanhando essa série e não quiser perder nenhum vídeo, lembra se de se inscrever aqui no canal, porque aí você recebe os outros vídeos quando eles forem sendo lançados. E também lembre de deixar aquele like se você estiver curtindo, porque o YouTube valoriza demais isso e ele usa para recomendar esse vídeo para outras pessoas. Então, hoje vamos configurar a nossa escala. Bora lá! A primeira coisa que a gente tem que ter em mente aqui é que a gente precisa ir para o repositório, ativar nosso ambiente virtual, todas as vezes como um mantra, né? Então, notas musicais, a Poetry Shell que estamos usando Poetry, caso você não tenha visto os outros vídeos dessa série. E a primeira coisa que eu quero fazer aqui é criar um arquivo onde a gente vai começar isso, né? Se a gente der um task test só para garantir que está tudo instalado, task não, né? Task test, legal. Temos aqui, tá tudo funcionando legal. Vamos lá para o nosso projeto e vamos começar a brincadeira aqui. Então, dentro de notas musicais, aqui, esse diretório que a gente tem, eu vou criar um arquivo chamado escalas musicais: escalas.py. E caso você não lembre, o que são as escalas, né? Eu deixei aquela imagem legal que a gente tinha feito aqui, né? Então, é basicamente a gente precisa entender o que são os graus e quais são as notas pertencentes a isso. Beleza, mas vamos para o código começar aqui do começo. Se a gente for rodar um task aqui, a gente já vai ver que esse arquivo já apareceu na cobertura. Então, isso é importante para a gente ver aqui. Legal, temos as escalas, não temos nenhum statement. Então, eu vou começar com uma função que eu vou chamar de escala, de uma maneira simples assim. A def escalas. Essa função não implementa nada por enquanto, mas eu queria mostrar para vocês como é que a gente vai começar isso aqui. Eu gosto de escrever a documentação primeiro, ou o teste, alguma coisa que me ajude a guiar todo esse desenvolvimento. Se a gente for rodar lá, o nosso teste já vai ver que tem statements não testados aqui, e isso é ótimo. Então vamos lá. Eu vou começar pela docstring, porque o poder do doc test vai me ajudar a desenvolver e entender a API de como isso tem que funcionar. Basicamente o que eu preciso passar aqui é o seguinte, então eu tenho que chamar essa função escalas. Ela vai ter que receber a nota tônica, né, que a gente quer, então por exemplo, como nessa imagem, o dó, vamos se basear no dó, dó maior, que é o mais simples, o primeiro de todos. Então a gente tem duas coisas aqui que a gente precisa representar, né? Um são os graus e outros são as notas pertencentes a cada grau, né? Então, por exemplo, dó é o primeiro grau, ré é o segundo grau, mi, fá e tal. Então legal, vamos pensar aqui. O que, que eu tenho que passar aqui? Qual é a tônica, por exemplo, dó, e qual é a tonalidade que eu quero receber isso aqui, né? Então, por exemplo, dó maior. Então, se a gente começar a rodar, a gente já vai ter alguns erros. e Isso vai ajudando a gente a desenvolver. Por isso que eu gosto de ir escrevendo o teste junto e a, e a documentação ao mesmo tempo. Legal. Ele deu erro porque falou: Scala takes zero positional arguments, but two were given". Ou seja, a nossa função não recebe nenhum argumento, mas foram passados os dois quando ele passou aqui na docstring. Então esse maior, maior, maior aqui é uma noção de como ele vai executar o código. E a linha de baixo é o que ele vai retornar de resultado. Então, legal. Então ele tem que receber a tônica disso aqui e a tonalidade que a gente precisa. Massa. Executar agora. Já temos funcionando. Temo funcionando é ótimo. Então, legal. Como é que eu quero separar isso aqui? Eu tenho que pensar nisso como uma estrutura de dados. E eu queria que isso fosse interoperável. Então, por exemplo, se eu fizer um CLI, que é o que eu quero fazer no objetivo, a gente pode usar isso. Mas se eu quiser usar isso como uma biblioteca, para uma outra coisa, sei lá, eu quero colocar na web isso aqui. Então, tem que ter um arquivo que eu consiga serializar e trocar com as pessoas de uma maneira mais simples. Uma coisa legal sobre isso são dicionários que podem ser convertidos para JSON, né? Então, dentro desse dicionário a gente tem duas chaves que são importantes de serem feitas aqui. Né? Então, vamos pensar o seguinte: uh, eu tenho chave de notas, né? então porque aqui é uma composição de várias notas, sete notas e sete graus, né? o primeiro grau, segundo grau, terceiro grau, quarto grau e assim por diante. Então, eu tenho notas e graus. Essas notas e graus, notas vão ter que ser retornadas a respeito dessa escala. Então, por exemplo o que, que eu tenho aqui? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si e os graus correspondentes. Então eu tenho dó. E, e si. E junto com isso eu tenho os graus correspondentes a essa coisa, né? Que são um, dois, primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto grau. Uh, primeiro. Por fim, o sétimo grau. Então, basicamente, quando eu chamar essa função escalas, passando uma tônica que é dó e uma tonalidade que é a tonalidade maior, ele tem que me retornar isso aqui, que é um tipo de dado interoperável, basicamente. Eu vou poder jogar esse dicionário para o CLI e ele formata depois na tabelinha que era o nosso objetivo, ou então a gente coloca isso aqui e passa, sei lá, para uma API. Quem quiser usar essa biblioteca, fica à vontade, fornecendo essas duas opções. Basicamente, para o retorno funcionar aqui no, no doc doctest, eu preciso colocar tudo isso aqui em uma linha só. Porque essa é a linha de resposta que ele vai me dar. Então eu vou tirar isso daqui e colocar isso na próxima linha, na linha consequente, na linha seguinte, aonde a gente chamou. E agora a gente vai ter um erro. E acho que isso é importante. Vamos rodar aqui. Ó, ele chamou isso aqui escalas dó maior e ele falou expected notas tal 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 que era dó ré mi fá, sol la si primeiro segundo terceiro quarto quinto sexto sétimo e ele falou got nothing ou seja não foi retornado nada porque essa função não tem retorno nenhum e agora a gente precisa começar a implementação de como isso vai ser então legal eu separei uma página aqui do Wikipedia para a gente ver uma coisa que é uma página eu vou deixar ela o link dela aí na descrição vou até copiar aqui para não esquecer e aqui tem uma notação interessante que é essa integer notation. Então, se a gente for pegar aqui, ó, major scale, ele vai me dar essa noção aqui de como uma escala maior tem que ser. Então, por exemplo, a gente tem uma ordem de numeração. Então, 0, 1, 3, 5, 7, 9, 11. Essa aqui não é a escala maior normal, é a Neapolitan scale. Eu quero a escala maior simples, escala maior natural. Aqui, ó. Ionian Mode, Major Scale, que é basicamente isso aqui: 0, 2, 4, 5, 7, 9, 11. Eu vou copiar isso aqui, trazer para o código e a gente vai entender, sacar como é que isso precisa funcionar aqui. Então eu tenho esses valores aqui: 0, 2, 4, 5, 7, 9, 11. Aonde que esses valores vão aparecer? Que se a gente pegar a nossa escala e somar todas as notas, como se a gente começasse da posição 0, já existe uma anotação para isso, então vai simplificar a nossa vida. Então, por exemplo, partindo do ponto em que Dó é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, a gente tem as 12 notas que a gente tinha representado. E aqui como uma posição de Array, né? Então, por exemplo, a escala maior é 0, 2 e 4. 0, 1, 2 no D, 3, 4 no E. Então, essa notação vai simplificar bastante para a gente escrever essas coisas. Então, eu preciso ter duas coisas aqui. As notas e um lugar onde eu centralizo essas escalas. Né? Então, por exemplo, vou pensar aqui: uh, notas. Então, a gente tem dó <laughs> e temos todas as notas. Ponto split para separar por espaço. Então, aqui a gente tem todas as notas e a gente precisa colocar essa escala em algum lugar. Eu vou criar uma outra constante aqui escalas. Só para ficar simples. E aí, vou criar um dicionário aqui também, porque a gente pode solicitar qualquer escala a partir desse parâmetro de tonalidade, né? A gente começa com maior, mas pode ser o menor, menor melódico, menor harmônico, pode ser qualquer outra coisa. Então, vou colocar aqui, ó. Então, a gente vai ter uma escala. Qual que é a chave dessa escala? É maior. Maior. E a gente tem aqui dentro esse esqueminha. Que são os graus que a gente quer atingir daqui. Então, aqui a gente já começa a ter uma estrutura interessante. Então, o que, que a gente precisa saber? Que a gente precisa pedir essa escala a partir da tonalidade que foi solicitada. Então, vamos lá. Como é que a gente tem os intervalos entre um grau e outro? A gente já tem aqui, né? Então, 0, 2, 4. Então, vamos lá. Intervalos. E aí, os intervalos a gente vai pegar lá do dicionário escalas e pedir o que veio aqui no tonalidade, que no caso eu ia escrever maior, mas a gente pede o tonalidade aqui. Massa. A partir desses intervalos que a gente tem, a gente já consegue iterar em notas e pegar esses valores, né? Então, por exemplo, ah, for intervalo em intervalos, a gente pega e, sei lá, printa a nota correspondente. Então, por exemplo, print... Por isso eu coloquei aquele menos S no PyTest para a gente poder ver. Então a gente quer os intervalos nas notas, né? Em relação às notas que a gente tem aqui. Então vamos pensar o seguinte: notas. Opa! Notas. Por intervalo. Acho que agora a gente já consegue a escala de Dó maior aqui: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lás e Si. Vamos rodar aqui para a gente ver? Task, test, teste. Beleza, tem seis statements, nenhum está coberto, mas ele printou exatamente o que a gente queria, ó. dó, dó, si, si. Legal, a gente já tem isso aqui bem definido. Eu preciso colocar isso aqui para responder exatamente essa resposta, notas, né? E como é que eu vou fazer isso aqui para ele colocar, sei lá, as notas aqui dentro? Pode ser meio estranho de fazer. A gente pode começar um dicionário aqui dentro para dar esse retorno, né? Então, por exemplo. Return. E a gente tem duas chaves, né? Uma delas é notas, então vamos lá. Notas. E aqui vai receber uma lista, que eu não sei ainda o que, que é. E os graus, eles nunca mudam aqui, né? Eles são sempre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então eu vou copiar eles daqui da resposta. Os graus são meio que fixos, né? Os graus vão mudar quando a gente pensar em campo harmônico e tudo mais, mas nesse momento é fixo aqui. Vou quebrar isso aqui para ficar mais bonitinho, embora o meu formatador vá reclamar daqui a pouco, mas tudo bem, eu preciso resolver isso aqui. Então eu vou criar uma, uma lista temporária aqui. Eu vou chamar de, sei lá, temp. E eu vou colocar esses valores aqui dentro. Basicamente a gente já consegue resolver esse problema. Então, temp.append... .temp a gente já consegue colocar as notas do intervalo. Então, aqui a gente retorna o temporário: Temp. A partir disso, eu acho que a nossa escala já funciona. Se a gente rodar os testes aqui, vamos ver. Ah, ele reclamou da nossa formatação aqui, ó. Return tal, tal, tal deveria ser uma linha só, porque vai ocupar a mesma quantidade de caracteres. É porque eu tô com uma fonte bem grande aqui, para caber na tela. Mas, basicamente, ele quer que eu coloque isso aqui. Se eu diminuir a fonte, vocês vão ver que fica legal numa linha só aqui. Deixa eu aumentar o editor. Massa. Então a gente tem tudo aqui. Então, notas. E os graus. Tudo numa linha só. Sem quebrar nada. Deu exatamente 79. Se tivesse um espaço, ele ia quebrar. Não, deu 79 mesmo. Massa. A partir desse momento, eu acho que o teste já está funcionando. Se a gente rodar aqui. Massa. Então, foi coberto, passou. E ele retornou exatamente o que precisava ser retornado. Só que aí a gente começa num caso, tipo assim, a gente tá usando a tônica para quê? Se não retorna, não tá usando a tônica para nada. Então vou começar aqui com vocês um, um outro teste aqui pra gente fazer. E aí eu vou pedir a escala de ré, por exemplo, pra gente ver o que rola. Então vamos lá: escalas. E aí, eu posso pedir a escala. Posso pedir a escala de ré. Pedir a escala de lá. A de lá é legal também. Então, lá maior e vamos ver o que, que rola. O que que a escala de lá tem que retornar a mesma coisa que a gente tinha aqui são os mesmos graus eu vou copiar essa linha e vou colar aqui só que o que vão mudar aqui são as notas né, na escala de lá e qual que é a escala maior de lá. Então eu acho que aqui nesse ponto a gente tem que pensar que isso a gente vai partir daqui e a escala de lá ela é igual à escala de dó. eu só estou fazendo isso de graça porque ela começa o seguinte, ela começa em lá e vai todos para frente de novo. Lembra que eu falei que o lá era o perfeito, tal e tudo mais? Então a gente parte daqui e vai até sol. Como é que a gente pode garantir isso aqui? Se eu abrir o meu aquele lugarzinho onde a gente tinha a especificação, a gente tinha um vídeo onde a gente tinha o, a escala maior aqui. E a gente tinha visto que a escala de Lá é exatamente a de Dó. Lá. Então Lá, Si. Não, muda um pouco. Ó. É Lá, Si, Dó sustenido. E tem alguns sustenidos aqui no meio. Então vamos lá. Então é Dó, Si, Dó sustenido, Ré. Então vamos lá. Lá, Si, tá certo. Dó sustenido. Ré tá certo? Mi, fá sustenido e sol sustenido. Então, fá sustenido e sol sustenido. Essa é a escala de lá. Então, é basicamente aqui que a gente tem que chegar. Aí agora a gente achou uma utilidade para tônica que a gente tinha passado aqui no parâmetro. Então, como é que a gente vai conseguir pegar isso aqui? Eu preciso pegar a posição disso aqui na nota. Lembra que a gente está usando a aritmética modular, né? Então, por exemplo, vai partir daqui, só que ele vai chegar num lugar que já não tem mais, e a gente vai precisar modular isso aqui. Vamos pensar o seguinte, então. Eu preciso pegar a posição da tônica. Então, tônica pos, que é a posição lá na casa no negócio das notas. Então, index, eu vou pedir aqui a tônica que eu usei. Então, ele vai me falar: "Olha, onde tá a tônica aqui? Tá no lá. Qual é a posição de lá?" Em algum lugar lá. <laughs> Acho que eu peguei lá para fazer piadas, né? Tipo, ah, em algum lugar lá vai estar o lá. Então, o que, que a gente precisa? Agora a gente tem a nota aqui dentro, né? Que a gente precisa saber. Então, nota, eu vou colocar isso como underline, eu vou excluir isso aqui depois, mas posso deixar também, não tem problema. Nota, então a nota é a tônica mais o intervalo, certo? Mais intervalo. E aí a gente vai, em vez de intervalo, buscar a nota. O nosso primeiro teste tem que continuar passando aqui. O segundo ainda vai quebrar, mas vamos testar aqui para ver. Uh, deu um erro maluco aqui. Falou "Scala exception type error canonical concatenate int to string. Intervalo é 2, 4, tal, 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 tal. Ah, aqui é Tônica é pós, né? Não é, a pós... Não é o, o, o Tônica, que é a string. Ele deu erro porque ele tentou somar string com um número. Legal. Agora ele falou: ó, Link... aqui ó, list indef... index out of range. Ele passou no primeiro, aqui ó. Só que ele falou que retornou uma escala errada no de A, porque isso aqui saiu do index, né? Porque a gente foi pedir um valor, então, por exemplo, aqui é a posição 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A gente começou do 9. Só que aí chegou um ponto aqui que deu 12. E aí, quando eu pedi o 13, não tem mais dentro disso aqui. Então, lembra da hora do relógio? Que é aquele esquema, ah, que horas são 11 horas mais 2 horas? 11 horas, meio-dia, 1 hora da tarde. Não é 13 horas, depende de como você for olhar o relógio. Então, se a gente for usar no mod 12, que é a coisa do relógio, a gente tem que dividir isso aqui pela quantidade de elementos que tem aqui. Então, basicamente, o que eu quero é isso aqui. Essa soma aqui, dividida, né... O módulo disso aqui, o resto da divisão do tamanho de 12 notas. A partir de agora, acredito que tem que dar certo. Vamos ver? Massa. Passaram os dois testes. Isso é muito legal, já está funcionando. Então a gente rodou aqui. Temos dois testes passando, está tudo coberto, ele gerou o coverage. Se a gente quiser ver o coverage, então vamos lá. Ah, Firefox Developer Edition, HTML Cov. Deixa eu sair da frente index.html e aí a gente vê que ele testou e executou todas as linhas e em teoria tá tudo funcionando a gente já tem umas coisas funcionais aqui agora aproveitando que a gente tem essa API feita e pronta aqui eu acho que a gente pode começar a documentar o nosso código Mas vai falar pô documentar documentar com que a gente pode explicar para as pessoas como é que usa essa função ah mas por que eu faria isso? Vam, vamos lá, vem comigo que vai dar tudo certo aqui. Então, legal, isso aqui que a gente tem, a gente pode usar essa documentação em algum lugar para alguma coisa útil, certo? Então, vamos escrever o seguinte aqui, ó. Ah, gera... Vamos pensar. Gera uma escala a partir de uma tônica e uma tonalidade. Massa! Isso é o que a nossa função faz. Então, aqui a gente já está explicando para as pessoas, ó. Isso aqui é o que essa função faz, se você for olhar isso aqui. Então, ela recebe alguns parâmetros. E aí, quais parâmetros ela recebe? Aí, a gente, se a gente colocar parameters em inglês mesmo, a gente pode falar que a gente recebe um, dois, três, quatro espaços, tônica. E a gente recebe um, dois, três, quatro, tonalidade. E a gente explica o que são esses parâmetros aqui. Ah, por exemplo, essa é a nota que será a tônica da escala. Bem objetivo, né? O parâmetro já fala mais do que tudo. E aí, o que a gente vai mandar? A tonalidade. Tonalidade da escala. Massa. A partir disso, a gente já tem uma coisa que a gente pode usar para gerar essa documentação. Certo? Tem algumas coisas mais que a gente precisa especificar aqui, mas já tá documentado em teoria. Em teoria, muita teoria, né? <laughs> Então, vamos lá. Como é que a gente pega para documentar isso aqui? Eu vou fazer o seguinte. Aqui dentro de docs, eu vou criar uma nova pastinha que eu vou chamar de API. API é o que a gente dá o nome para como usar o nosso próprio código. Sei lá, se alguém vier de fora e falar, oh, eu quero usar esse código, como é que eu uso ele? Então, a gente cria essa coisinha chamada API. Então, ctrl-c, ctrl-n, API, barra. Yes. E aí, aqui dentro desse API, eu vou criar um... uma coisa chamada escala. Escalas, no plural, né? Escalas.md. Yes. Legal. Aqui a gente já tem uma coisa, um lugar onde a gente pode documentar isso aqui. Então vamos supor que eu queira especificar como é que faz. Ah, beleza. Ah, gera uma escala a partir, tipo assim. Eu já escrevi isso lá, eu não preciso escrever isso de novo. Lembra que a gente tinha começado aquele esquema do MKDocs, que a gente instalou o MKDocs Strings e tudo mais? Se eu vier aqui der três pontinhos e falar: Olha, escalas, ele vai criar a documentação do meu módulo para mim. Sério. É isso. Vamos pegar e rodar lá nosso nossa task para subir o, o teste. Então, toco a documentação na real. Então, legal, vou copiar esse endereço aqui. Vamos lá no nosso browser. Abrir aqui, você viu que já tem uma pasteta da API aqui. API e dentro da API tem escalas. E aí ele colocou esse três pontinhos escalas. Isso significa que ele vai usar isso aqui como módulo para escrever automaticamente a documentação. Mas aí lembra, a gente instalou o MkDocs-strings aqui para facilitar a nossa vida. E aí o MkDocs-strings pode ser configurado de uma maneira bem simples, né? A gente fala, ah, olha, só referencia isso para mim no plugin. Então vamos voltar lá na configuração e agora no MKDocs aqui, eu falo para ele: olha, eu vou usar um plugin aqui que a gente já tem instalado. Plugin. E aí o nome desse plugin é. MKDocs Strings. Massa. A partir do momento que eu escrevi isso aqui, ele já colocou o plugin aqui para funcionar, mas ainda não funciona. Vamos ver? Escalas. Porque Eu preciso passar para ele na configuração aqui e falar para ele: olha, o handler que você vai usar é o handler do Python. Então, 1, 2, 3, 4, handler. E é o handler do Python. Então, 1, um, 2, Python, 1, um, 2. <laughs> Lembra daquele 1, um, 2 que eu tava falando toda hora lá? Então eu preciso dos paths. Preciso especificar para ele: olha, onde é que tá as coisas que eu preciso documentar e gerar documentação a partir de docstrings. Aí eu falo: ah, no notas musicais. Vamos pensar aqui: ó a gente pegou, pediu para o MKDocs um plugin, falou para ele que o plugin que a gente vai usar, o MKDocs strings, ele tem um handler. De alguma linguagem, lembra que o MKDocs pode ser usado para várias coisas, a gente instalou o MKDoc Python e aí a gente vai pegar esse path e exibir as docstrings que estão lá dentro e esse path é notas musicais. Se a gente rodar aqui agora, em teoria isso tem que funcionar: task docs, linha 20, coluna 12, deu erro aqui, linha 20, eu acho que é aqui. Isso sempre me confunde. Vamos rodar. Task docs, linha 20, coluna 10. Ah, eu sei o que é. Eu escrevi handler. É handlers. Talvez ele continue dando erro, mas tudo bem. Na linha, coluna 13. Agora. Eu acho que. Mk doc strings. Faltou dois pontos aqui. Vamos lá. Palmas. É muito difícil escrever yaml. Desculpa, eu sempre apanho. Legal, não funcionou. Por que que ele não funcionou? A uh, config value plugin unrecognized. Então ele não reconheceu o nosso plugin. Talvez eu tenha escrito alguma coisa errada. mkdoc strings. Ah, é plugins. Tá difícil hoje. Tá difícil, time, mas vai funcionar. Yay! Agora sim funcionou. Então, olha que massa! A gente já tem uma documentação da nossa API aqui sem ter feito nada. Obviamente a gente teve que configurar esse arquivo, mas tudo bem. É... A gente só escreve em um lugar agora. Então, a documentação da nossa API tem várias coisas interessantes. aqui é escalas. E aí, ele já deu para mim. Olha, escalas. Esse é o método escalas, o módulo escalas, o arquivo. Lá dentro tem uma função chamada escalas. E dentro da função escalas ela recebe tônica e tonalidade. E o que que ela faz? Gera uma escala a partir de uma tônica. E uma tonalidade? Massa. Parâmetros que isso recebe. Nome. Tônica. Nota que será a tônica da escala. E isso é requerido. Tonalidade. Tonalidade da escala. E também é requerido. Aqui tem como é o código-fonte disso aqui. Nossa, é uma documentação muito incrível. Só pelo fato de a gente ter escrito a DocString, a gente já tem isso. E aí ele deu esse aqui, ó. Escalas, tal, tal, tal. Tá meio bizarro isso aqui. Porque a gente tem que pensar aqui que a gente vai ter que especificar. Não vou mexer mais nesse MKDocs. O que são essas coisas aqui? Isso aqui se chama exemplo. Aqui dentro desse esquema do Locsync: Examples. Exemples. E aí eu vou mandar: 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Massa. Em teoria, isso aqui já tem que funcionar. Só que aí. Ele não consegue reconhecer automaticamente o watchdog igual o mkdocs faz. Tem um jeito de configurar isso. Talvez eu configure depois em outro vídeo, ou em algum outro momento. Que não vai ser agora. Massa. Examples. Ainda não funcionou do jeito que eu queria. Hum... Será que eu escrevi errado? Examples. In English, please. Como diria Luciana Jimenez, examples. Agora vai funcionar. Uh! Yes! Agora sim. Então aqui tem exemplos de como usar o nosso código. Olha, gera uma escala a partir de uma tonalidade. Escala de Dó maior. Retorna notas: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Tal. Legal! Tá tudo funcionando. Nosso código está fununciando. E já tem a docstring usada aqui. Tá vendo que tem um parâmetro aqui que tem type que não está sendo usado porque a gente não especificou quais eram os tipos que a gente precisava receber aqui por fins doc documentacionais tônica é uma string tonalidade também é uma string e essa função ela retorna um dict e dentro desse dicionário a chave é uma string str e o valor dele é uma lista de strings massa perfeito parou rodou de novo Voltou. Pay! Pronto. Aqui, ó, que legal. Então, o type é string. E aí não colocou a resposta para mim ainda. Porque eu não coloquei o parâmetro de return aqui. Então, aqui eu falto especificar o que, que essa função retorna. Então vamos lá. Returns e ela retorna o quê? Um, dois, três, quatro, um dicionário, com as notas da escala e os graus. De novo, parou, voltou. Nossa, seria melhor ter implementado esse hot reload aqui, hein? Deixa eu voltar aqui. Tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Returns typed. Ah, pô, ficou muito legal. Um dicionário com notas, escalas e graus. Se vocês quiserem ver da onde raios eu tirei essa formatação aqui: parameters, returns, examples. E outras coisas mais, essa é a docstring do Google. Google Docstring Format. Vou deixar o link aí também para quem quiser dar uma olhada, mas é são o formato de documentação do Google. Então ele fala: Ó, oh, fala para mim o que vão ser argumentos, parâmetros, exemplo e várias outras coisas. Eu vou deixar o, o link correto depois aí, quando eu achar. <laughs> Aqui, ó na página do Sphinx, aqui vai ter certinho. Então aqui, ó, example, attributes, to do, várias outras coisas que a gente pode implementar. Args, returns. Isso aqui poderia ser args também. Args. Se a gente parar aqui, rodar de novo, volta lá na nossa documentação e tá aqui, ó, parameters também, mesmo que eu tenha colocado args. Tá tudo bem. <laughs> Então, acho que a gente começou, conseguiu documentar isso aqui ficou bem legal, né? Tipo assim, a gente já escreveu o primeiro código, já tem um teste rodando com esses exemplos. Obviamente a gente precisa fazer testes mais exaustivos aqui, porque sim, né? Que a gente só testou duas escalas, o grau está fixado, mas basicamente a gente tem a implementação da primeira escala, que é a escala maior. Isso já é lindo, já está tudo funcionando. Então a gente pode fazer mais testes depois no próximo vídeo e a gente vai tentando incrementar, implementar novas escalas, porque aqui a gente só testou o caminho feliz, né? E tem vários outros caminhos que são importantes de serem seguidos, né? Então, por exemplo, ah, essa tônica tem um problema aqui, porque ela é sempre maiúscula. Se eu passar uma minúscula, vai quebrar. Então, a gente vai indo pelos casos que dão errado e a gente usa o PyTest para fazer isso aqui, porque vão ter algumas coisas que vão quebrar. Então, a gente se vê no próximo vídeo onde a gente começa a fazer esses testes dessa Grande e maravilhosa aplicação. Isso aqui é uma cena pós-crédito desse vídeo, porque eu esqueci de comitar as coisas no Git, né? Então eu vou voltar aqui e vou começar a comitar as coisas. Né? Então, a git é de mkdocs.yaml git commit uh, -m, adicionando suporte ao mkdocs strings. Então a gente colocou isso aqui e a gente tem mais coisas na documentação: git add a uh, docs, git commit-m criação da documentação para a API, né? Criação da documentação para a API. As APIs, né? Do código inteiro. E também a gente faltou colocar a própria coisa, né? git add, notas musicais, git commit-m, implementação inicial das escalas. git status, git log, então beleza, a gente tem git log--graph. Então a gente implementou aqui, né? A implementação inicial das escalas, a documentação da API e adicionando suportes ao MkDoc strings. Com isso, agora a gente pode dar um git push. E a gente se vê no próximo vídeo. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like, se você não é uma pessoa que se inscreveu no canal e não quer perder os próximos vídeos, lembra de se inscrever. Um beijo e tchau.